E assim, eu vejo que você gosta de viajar demais, né? Você Adoro. adora viajar. E aí, você tava. O que que você. Antes, a gente tinha comentado, né? Você tava viajando ontem, esse dia. Ontem eu cheguei. Ontem! E aí, como A é gente que chegou foi? 4 da madrugada ontem, por isso que eu falei que eu tava um pouquinho cansada, porque nós chegamos, eu dormi pouquíssimo, não consegui dormir rápido, e aí já atendi cliente hoje e tudo mais, então assim, tô um pouquinho cansadinha, mas amanhã a gente descansa de novo. Sempre gostou de viajar, sempre. Adoro viajar, sempre que eu posso, eu gosto de conhecer um lugar novo, né? É uma das coisas que eu mais gosto de fazer. Sim. Só não viajo mais por causa de dinheiro, mas Você daqui a gosta um de viajar, tempo. tipo assim, mais sozinho ou mais, tipo, com seus amigos, essas coisas? Eu sempre vou com os meus Sempre que vai amigos. seus amigos. Sim. Você tava ontem, tipo, esse final de semana, você foi para onde? Fui para Arraial do Da Cabo. Arraial do Arraial Cabo. e Búzios ali. Pô, todo mundo, a galera gosta demais de Cabo Frio, né? Eu já tinha ido para lá uma época, na verdade eu fui 2 vezes. Na segunda vez aconteceu um fato meio frustrante, que a gente foi roubada. Sério? Nós fomos ali para Arraial, né? A intenção era conhecer também a região. Eu tava indo com umas amigas, o carro com 5 mulheres, e a gente ia Arraial, Búzios, Cabo Frio. Acabou que a gente ficou só em Arraial por conta disso. No meio do caminho, eu dirigindo, nunca tinha ido para lugar nenhum a não ser a região aqui, no máximo Manhuaçu. Nem Vitória, nunca tinha ido dirigindo. Fui pro Rio dirigindo. Mas enfim, tava dando tudo certo, o caminho, tudo nos conformes. A gente parou para almoçar num restaurante que eu já tinha parado com a minha mãe antes, então, né, para mim seria um local bacana, seguro. 11 da manhã, então sol quente, não imaginei que fosse acontecer alguma coisa. A gente parou para almoçar, conferir o carro fechado direitinho. Quando a gente voltou, a gente, na inocência também, não ficamos vigiando o carro, né? E tava fechadinho direitinho. Quando a gente voltou, o carro tava todo revirado. Eles arrombaram a porta, a minha porta do motorista. E eles não conseguiram levar o carro, nem o som, nem o DVD, nem nada. Eles puxaram o encosto do banco traseiro do carro para frente e puxaram as malas por ali. E levaram as malas e deixaram a gente com a roupa do corpo. Na ida para a Gente do viagem. céu. Conseguiram recuperar nada, não? Nada. Isso Tinha na dinheiro ida. lá dentro? Tinha. Aí assim, o carro tinha seguro, então se levasse o carro era melhor do que levar as malas, porque nas malas tinha, somando tudo, minha e das minhas amigas, devia ter uns 8 mil reais na época, porque tinha câmera profissional, que na época eu usava para fotografar minhas coisas, tinha chapinha de cabelo, secador, ferro elétrico, tudo sem imaginar tinha nas malas. E aí Nossa. você somando tudo, as coisas, a gente sempre leva as coisas melhores, né, para uma viagem, as coisas mais bonitas que você tem, tudo mais. Tinha maquiagem, caras, importadas e tudo mais, tinha perfume novo, importado, então tinha muita coisa valiosa, assim, pra gente nas malas. E aí faltava só 1 hora para chegar no nosso destino, né, que era Arraial mesmo. Aí a gente falou assim: ah, vamos terminar de chegar, pelo menos para descansar, era só eu que dirigia. Aí vamos descansar, no outro dia a gente vem. Aí chegou lá, as meninas viram tudo bonito e tal, a gente animou ficar. Aí fomos na feira, compramos um biquíni na feira. As meninas estavam com a parte do dinheiro na mala, por isso também a questão do valor mais alto, né, uns 8 mil reais, porque elas tiraram só para almoçar, o restante ficou na mala, o dinheiro delas. O meu ainda estava comigo, mas mesmo assim eu não podia gastar. Tinha que repor as maquiagens que eu ia precisar para atender no outro final de semana. Então a gente ficou com um dinheirinho ali bem limitado para fazer qualquer coisa. Aí, mas compramos um biquíni na feira e ficamos 5 dias com a roupa do corpo. Que Aí isso? lavava, a gente conseguiu uns pijamas emprestados da vizinha da casa que a gente estava. Aí lavava a roupa, deixava secar e vestia o pijama. Depois usava a mesma roupa. 5 dias. Se tiver algum roteirista assistindo a gente aí e quiser procurar ela, contar a história dela, fazer um filme. Dá pra fazer um filme aí, velho. Ou uma série, né? Acho que O dá até pra primeiro fazer uma dia foi série. chorando, né? A gente passou chorando, mas depois acabamos, foi diversão, a gente se divertiu do mesmo jeito. E acabamos aprendendo também com isso, que não precisa de muita coisa para se divertir. Aí às vezes a gente comprava coisa desnecessária, hoje em dia eu não compro mais, sou até Hoje meio você vê, pão tipo dura. assim, valor mesmo na. E você vai no mesmo lugar com a mesma roupa, entendeu? Não tem necessidade de ter aquele Bom monte de que coisa. ela aprende com
Uma quebrada de cara só, né? É, porque, assim, eu vejo que mulher num contexto geral, né? Tem esse certo modo, né? Assim, nossa, se eu sair esse final de semana na sexta, mas eu tenho que estar com outra. É, hoje eu não tenho mais isso. Eu repito roupa mesmo, não tô Ah, nem aí. meu filho, Compro o se deixar, mínimo. eu visto a mesma blusa Eu 6 dias. também sou Sempre assim. compro o Eu sempre mínimo. tenho uma blusa queridinha ali. Você tem uma roupa assim que você usa mais, É, assim? essa blusinha aqui, por exemplo, eu adoro. Se você ver meu Instagram, tem um monte de foto lá com Você ela. fala assim, não tem roupa nova mais não, só tem essa.